Salve, salve, galera! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de Ark Primal Fear. Hoje eu tô super empolgado, gente, porque olha só. Mano, parece que tem um Indominus com a boca aberta. Será que ele morreu, gente? Peraí. Talvez ele tenha morrido. Tá pega, velho. Que é isso? Coisa bizarra, mano. Eu acho que ele morreu mesmo, gente. Peraí. Ou não... Ou aconteceu alguma coisa bizarra aqui, galera, mas tudo bem. Estamos aqui com o Indominus adolescente, pessoal. E ó, esse aqui quer passear comigo. Vamos dar imprint nesses caras aí. Eu vou dar imprint, galera, mas não vai ser aqui porque tá muito esculhambado. E esse aqui morreu? What? Não, morto. Por que que ele morreu, gente? Não entendi. Bom, se a gente tem um, tá valendo, né? Ó, consegui uma motosserra que vocês estavam me pedindo muito. Yoshi, usa a motosserra aí pra farmar as paradas que vale mais a pena. Beleza. Vamos pegar aqui, ó, 10 gasolinas pra gente usar esse treco. E mais ainda, gente. Tem várias coisas aqui que eu quero mostrar, mas calma, tá? Deixa eu só dar uma farmadinha no nosso Indominus. Cara, por que que ele morreu? Isso que eu tô encucado, né? Na verdade, foram todos que morreram. Sobrou um. Um. Tá, ô Mawing. Ô Mawing, você não alimentou eles direito, né? Que doideira. Bom, gente, tem muita coisa aqui que vocês querem que eu teste, tá? Por exemplo, Yoshi coloca um crop do lado de um crop. Vocês são... As ideias, mano. As ideias. Vocês querem que eu transforme esse crop num crop. Será que vai dar certo? Talvez dê. Só que esse crop, gente, ele acaba bagunçando um pouco as coisas. Por quê? Olha o tanto de ração Apex que a gente tem aqui. Galera, eu não dou conta de pegar tudo isso, então o que a gente tem que fazer? Recolher ele. É a melhor forma de tirar tudo isso, entre aspas, esse lixo daí, né, e colocar de novo. É uma trabalheira insana, tá? Mas é o seguinte, pessoal. Nesse vídeo, a gente tem que fazer muita coisa, tá? Primeiro, temos que domar o boss lá que eu queria. Tem que farmar com o Indominus, tem que fazer a cela do Indominus, tem que fazer um monte de coisa, eu tô devendo pra vocês. E domar uma criatura top, tá? Então, hoje o negócio tá corrido. Deixa eu ver então esse... Ó, eu tô com 3 crops, gente, por quê? Porque alguém deixou aqui na minha base, e esse alguém eu não sei quem, me deixou um grifim de light. Eu não mostrei pra vocês porque eu quero domar um também, então... Beleza, mas ele colocou esses crops lá dentro. E eu vou fazer um teste que vocês estão me pedindo muito. Yoshi, se você colocar um crop dentro do crop, o crop multiplica o crop? Pois é. Eu acho que sim, gente. Mas isso aqui é insano, galera. Porque daí, cara... Vamos ver. O crop multiplicando o crop. Daí acabou a vida, né, gente? Eu zerei o arc sem fazer nada, né? Mas, enfim... Tem uma Reaper ali, ó. Eu vou deixar aqui só um pouquinho, só pra gente ver, tá? Deixa aí, deixa trabalhando aí. Muito bem, então vamos lá. Primeira coisa, cela de Indominus Ômega. Será que a gente tem? Tem. Não tem. Vamos aprender? Vamos. Indominus Ômega. Tá aqui, galera. Ó, lembrando que o Ômega, ele é acima do Apex. Então, teoricamente, o nosso Apex filhote... Ah, não tem raid. Que maravilha, hein? Opa, tem aqui um pouquinho. Já que a gente não tem, eu vou multiplicar essa raid ali, galera. Só pra gente poder fazer isso hoje, tá? Eu acho que... Ó, vou tirar um daqui. Eu acho que vai fazer, tá, gente? Mas, cara, eu não sou muito a favor de ficar usando isso agora, gente. A gente usa assim quando precisa, né? Omega raid, por favor. Vamos lá. E... O crop não tá multiplicando, galera. E agora? E agora? Deu ruim o negócio aqui, né? E... Bora. Ah, tem que ligar, né? Por isso que não tava funcionando aqui. O que mais que a gente tem que fazer, pessoal? Deixa eu ver se eu não esqueço de nada, tá? Temos que farmar... Esse Drago Godling aqui a gente vai testar ele hoje. Temos aqui... Mantis... Mantis, você pode sair fora. Não vou usar você agora. Minhas armaduras estão quebradas. Pois é. E assim, gente, olha quantas vezes que eu morri no vídeo passado. Acho que eu até cortei metade das mortes que vocês nem viram, né? Mas tudo bem. E é isso, galera. Vamos lá, então, tentar domar o bichão que eu quero, fazer tudo isso. E eu também tô com um rifle muito bom aqui pra gente testar uns dardos, gente. Que são os Trunk Bullets, tá? Vamos ver se a gente consegue fazer isso.
Lembrando que, pra fazer os Trunk Bullets, galera, a gente precisa de narcótico. E de todo tipo de narcótico, começando com o potente. Pra isso, a gente precisa de semente. Daí, a partir desse, a gente faz os outros, né? Ó, a partir do Toxic, na verdade, a gente faz até o Primal. Com Primal Blood. Interessante, galera. Interessante. Mas a gente também precisa de Flor Rara e Toxic Blood. De tudo um pouco, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vamos lá, então. Só deixa eu ver se multiplicou aqui o meu couro pra gente fazer a cela. Quer saber, gente? Daqui a pouco a gente volta aí fazer essa cela. Por quê? Vamos lá, carinha. Primeira coisa é a gente dar o famoso imprint no nosso Apex. Cadê, cadê, cadê? Lá nisso eu joguei um monte de ração Apex fora, né, velho? Tinha que pegar ela de volta lá pra alimentar esse cara aqui, ó. Ficou um dia, velho. 24 horas na vida real e ele não cresceu, galera. Que doideira, hein? Hein, Indominus? Chega mais! Pelo menos sobrou um, né, galera? E aí, mano, beleza? O que você quer agora? Ah, você quer uma ração básica? Você não quer nada, né, meu amigo? Eu vou te dar uma ração, ó. Melhor do que uma ração básica, uma ração alfa. Você aceita? Não aceita. Olha que safado, velho. Então tá, vamos mudar aqui as suas vontades, né, parceiro? Vamos ver o que ele quer agora. Essa é uma dica, inclusive, gente. Ih, ração simples. Essa é uma dica, gente. Quando você não tiver o que o Dino pede, coloca ele na Pokébola e solta de novo que ele muda, ó. Deseja passear com você? Vamos passear. Venha. Só que o Indominus, como ele é grandão... Opa, afinidade 100%! Boa, garoto, vem comigo. Primeira etapa do vídeo concluída, tá, gente? Demos imprint aqui no Indominus que sobrou, que era o que eu queria mesmo, né? Até porque o outro foi pra vala, coitadinho. Mas, cara, pelo jeito você comeu todas as rações, porque os outros ficaram com fome, né? Galera, ele tá com a vida muito baixa. Pera, pera, pera. Nossa, gente, ele quase tá quase morrendo. Que doideira é essa? Pega a ração. Aí. Vou pegar aqui um monte de ração pra dar pra ele comer, né? Que loucura, velho. Eu não percebi isso. E, sinceramente, eu tinha enchido o inventário dessa Mawing, galera. E eu achei que ela ia alimentar. Ela alimentou, mas eles comeram demais, gente. Que isso, cara. E agora, como ele já cresceu, ele já pode se alimentar sozinho, né? Beleza, então, Indominus. Tá alimentado. Espero que isso aí dê, né? Eu vou colocar um pouquinho mais até, tá? O imprint já tá 100%, né? Já. Eu vou pegar mais ração, gente, pra garantir. E já vamos ver se o nosso crop já produziu ali, gente, o que a gente queria, tá? Ó, vou pegar muito aqui, ó. É, agora o Indominus não vai reclamar, velho. Se eu não me engano... Ih, isso aqui tá devagar, gente. Uai. Uai. Será que ele tá fazendo? Tá fazendo, né? Mas tá bem lento a produção do Omega Hyde. Então, beleza. Omega Hyde, vou deixar um aqui só pra gente ver melhor, né? Se ele tá produzindo. E é isso aí, gente. Vou continuar alimentando ele aqui, cuidando bem do nosso Indominus. E eu já volto a esperar esse Hyde ficar pronto, tá? Pessoal, também tem o nosso Apex Giga pra gente farmar hoje, tá? Eu não esqueci. Eu tô fazendo aqui tudo, então, pra gente sair direto pro farm. E é isso aí, tá? A gente já volta. Finalmente, pessoal, deu certo aqui a nossa selinha do Indominus. E agora a gente vai pro farm, galera. Eu espero que a gente não esteja esquecendo de nenhuma criatura, tá? Mawing, por enquanto, minha filha, eu vou deixar você, ó, guardada no inventário do Terror Bird, velho. Pois é, por quê? Porque sim, tá? E tinha alguma coisa aqui? Beleza. Carne de cordeiro? Vou pegar porque é bom, né? Enfim, Malin, vambora. Tô pegando Malin também porque eu quero farmar algumas coisinhas aqui com ele, tá, gente? Principalmente Narcoberry e Mejoberry. Opa! Será que nós temos alguma coisa aqui? Edu CA. Será que ele quis escrever senha? 156? Opa! Ah, acho que não é isso não, hein? Ou é? Sei lá. Malin, vamos com nós. Vamos com nós. E é claro, gente, nós estamos aqui hoje. Olha só, eu até queria fazer um desafio com vocês aí. A gente tá com o quê?
Basicamente... Mas olha que ousadia. Basicamente com um Indominus Omega, que é uma classe acima do Apex, tá? E um Giga, que é Apex. E aí? E aí? Quem que é mais forte? O Indominus Apex ou... Aliás, o Indominus Omega ou o Giga Apex? Que Giga é... É responsa, né, galera? Vocês sabem, né? O que, que vocês acham? Escrevam aí nos comentários, porque a gente vai fazer esse teste já já. Eu tenho minha opinião, mas eu falo daqui a pouco, tá? Pra não influenciar na resposta aí de vocês. Beleza? Tô farmando bastante com o cavalinho, galera, porque a gente vai precisar de muita fruta, tá? Muita, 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 muita fruta. Vamos lá, carinha. Ó, vamos começar o farm aqui, então? Bora. Caramba, velho, você tá com umas coisas boas aí, hein, meu amigo? Eu vou pegar aqui o que é de mais importante, pessoal, que são essas balas aqui também, né? E de resto, não vou pegar muita coisa. Deixa eu ver, dardo é bom. Blá, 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 semente é bom, semente é bom. Acho que é isso. O Malinho tá pegando muita coisa porque ele mata muita criatura, né, gente? Ele é o brabo, né? Mas, Malin, vem comigo que agora o show... Vamos começar com o Giga? Bora. Apex Giga, gente, que a gente domou no vídeo passado. Tá aqui, selinha dele. Nossa, ele tem muita vida, gente. Quer ver, ó? 143 milhões, velho. Sem upar nada. Mano, que absurdo, velho. Que absurdo. Tá aí, gente, criatura linda. Mas eu vou falar a minha opinião, gente. Eu acho, e eu não sei se eu tô certo, tá? Mas eu acho que o Indominus é mais forte do que ele. Eu acho, tá? Então, bora lá. O que, que eu esperaria? Uma mordida? Uns 200 mil de dano? Tô chutando também, tá? Vamos lá, 3, 2, 1. Vrau! Nossa! Caraca, gente, muito melhor do que eu imaginava. 600 mil! Cara, ele é brabo mesmo, gente. Engraçado que quando ele batia na gente, ele não era tão forte assim, né? Uau, velho, tô em choque. Ó, Demonic Ecus. Ah, não dá pra bater nesse aí, não dá, não. Até porque Demonic não... Eita! Ah, galera, Apex Mantícora. Eu tinha que achar uma Mantícora normal pra domar. Tá, é o seguinte, vou upar tudo em dano dele. Será que é um pouquinho de vida? Não vale a pena upar vida nele, né? É um giga, né, gente? Cuidado, não ataque esse cavalo aí que ele é... Meio brabo, né? A Mantícora parece que tá presa ali, mas eu não consigo domar ela ainda, ó. 1,5 milhão de dano, gente. Uau! Uau! Muito bom, velho. Muito bom. Ele tá dando basicamente o dano do Malin já, né? E, obviamente, ele não foi upado ainda tudo. Inclusive, gente, vamos usar e abusar dessas poções? Full poção de XP nele. Temos aqui na nossa frente outro Giga. Só que esse é normal. E ó, vai upar aqui, ó, 200 pontos. Meu, é muito dano, gente. É muito dano. Cálculo rápido. Eu acho que o dano dele aqui vai pular pra uns 4 milhões, gente. Pra mais. 5 milhões. 5, 6 milhões, por aí. Se eu colocar tudo em dano, eu vou colocar um pouquinho em velocidade. Porque eu tenho... Dá uma agonia andar de giga, né? Ele é muito lento. Mas vai, vamos chutar aí 5 milhões de dano. Eu acho que ele vai dar, gente. E pra uma criatura Apex, galera, é surreal. Por isso que eu falo. Ai, Apex não vale a pena. Vale, gente. Muito forte, velho. Muito forte. Vamos lá. Nosso vídeo de hoje vai ser longo, hein, gente. A gente tá aqui com uns 15 minutos de vídeo, sei lá. E a gente não fez nem um terço do que tem pra... Ah, que doideira. Bora, bora, bora. Minha nossa. Foi. 5 milhões. Cara, eu tô bom de matemática, hein. Tô muito bom de matemática. 5 milhões e 800. Muito bom. Assim, é bom. É ótimo, galera, mas... Não mata, por exemplo, uma criatura Origin, porque tem 13 bilhões de vida. Então, a gente tem que ser, né? Tem que ter essa noção aí também. Mas, assim, no geral, mata a criatura... Qualquer criatura normal, entre aspas, aí fácil, né? Será que o Indominus é mais forte que ele? Eu tô com a expectativa que é, gente. Eu tô com a expectativa que sim, é mais forte. E o Giga, gente, ele tá... Eita... Ah, tem um cara ali, gente, ó. Mano, o que que tá rolando ali, gente? Peraí, peraí. O que que tá rolando ali? Giga, valeu.
Valeu. Eu vou pegar o Drago Godlin agora, que a gente não testou também. Se bem que a gente já conhece a criatura, né? Mas vamos usar ele aqui um pouquinho. Eu acho que prenderam ele numa trap, galera, mas... Galera, ele tá basicamente dentro da base do cara. Minha nossa senhora. Que isso? Esse aqui é os dinos do cara, velho. É o macaco do cara aqui, ó. Eu vou atacar essa mantícora, hein? Esse Drago Godlin, galera, ele não é forte, mas ele dá um dano de sangramento ou fogo, né? Que dá muito, dá em porcentagem, né? Tá difícil chegar ali, não sei se vocês perceberam. Bom, de cara, mano, ó, já vou te dar aqui uma poção de XP full. E deixa eu ver o seu dano, porque eu não lembro se o que a gente tinha, galera, era tão forte quanto esse, tá, ó. Vai. É, Drago Godlin Fire. É, galera. É. O que eu posso dizer? Nem sei. Eu vou upar dano. A vida dele é muito baixa, galera, então por isso que ele é fraco. Mas eu já vi que tem uma versão do Drago Godlin, galera, que é mais forte. Eu não lembro o nome agora, mas eu mostrei no vídeo passado. Claro que a gente vai... Quando eu encontrar, eu vou domar, gente. Então fica ligado aí, tá? Beleza. Cara, 18.000% de dano deve dar um dano arrebatador, né? Vamos ver. Nossa, velho. Eu vou upar um pouquinho da vida dele, vai. Não compensa. Sobe muito pouco, gente. É porque ele é como se fosse uma criatura vanilla, né? Ele não tem aquela escalada absurda de status, né? Infelizmente. Nossa, agora eu cansei o dedo, velho. Minha nossa senhora, gente. Ai, ai, ai. Ó, tava dando 7 mil. Vamos ver agora. 27 mil. Porém, ó, o dano do fogo dele, gente, a porcentagem ali, é a mesma coisa. Então, tipo, não vale a pena, gente. Ele valeria, no caso, a pena, gente, se fosse pra enfrentar uma criatura muito poderosa. Só que tem um problema, né? A vida dele é muito baixa, então se ele levar um tapa, ele morre. Ele é bom pra bater, galera, enquanto... Sei lá, alguém tá tankando, ele vem e dá uma cuspidinha de fogo. É interessante, tá? Eu posso até fazer uma brincadeira aqui com ele de tentar acertar um Origin, galera. Daí vocês vão ver o quão forte ele é. Ou até mesmo essa mantícora aqui, ó. Vai descer muito a vida dela. Só que eu não... É difícil acertar ela aqui, ó. Ela tá... Parece que ela tá mais pra dentro que pra fora, ó. Eu vou tentar acertar... Ih, rapaz, Spirit na área. Ó. Não pega, velho. Opa! Eu entrei na base do maluco, gente. Não, não entrei. Eu achei que eu entrei, né? Vem, eu quero testar. Eu tô levando dano de alguém, né? Vai. Ah, não. Eu vou arriscar, gente. Porque assim, eu não tô muito empolgado com essa criatura. E se ele morrer, não tô muito preocupado. Tem um cara ali na frente, galera, que é um Origin, um Spino. Se ele acertar um hit na gente, já era. A gente vai ser literalmente evaporado. Então, o que que acontece? Eu vou dar uma cuspidinha nele, galera, de longe, assim, ó. E tentar vazar, né, claro. Ó, se ele tiver dando sopa aí, a gente vem e dá um... Ó, quem tá aqui, ó. Quem tá aqui? Canal do Brunão, vamos lá, vamos lá. Ó, ele vai pensar, o que que esse Yoshi tá fazendo? Ai! Corre, maluco! Corre! Me ajuda, Brunão! Me ajuda! Não! Ele vai me pegar, galera. Já era. Parou, parou. Beleza. Olha o tanto que ele sugou da vida do bicho, galera. Viu como ele é forte? Ele é muito forte, mas agora acabou pra mim, né? Me ajuda! Socorro! Nossa! Tem uma maneira de eu salvar esse Drago Godlin, galera. Assim, ó. E eu vou morrer. Não, consegui escapar ainda, velho. Mas vocês viram? É isso que eu tô falando, gente. A criatura é insana, velho. Insana, insana, insana. Ah, cara, ele deu muito dano. Tipo, ele deu bilhões ali, ó. Pelo menos 1 bilhão de dano ele deu, né? Naquele bicho ali. Bom. Como a gente não quer perder esse Indominus sem testar ele, pelo menos... Não, não é você não, cara. Pera aí.
Eu vou soltar ele por aqui, galera. Pera aí. Tô com medo, estou com medo. Um homem em Indominus Rex. E a gente já percebe uma coisa em comparação com o Giga que a gente tava falando, né, ó. Ele é muito mais fraco em questão de vida, gente. O Giga tinha 140 milhões. Esse aqui tem 2. Ridículo. Muito baixo, galera. Mas será que o dano compensa? O Giga tava dando ali perto de 6 milhões ou alguma coisa assim. Esse daqui eu não sei. Vamos ver, ó. Ah! Caraca, gente. Isso aqui me lembrou, sabe o quê? Jurassic World The Game. Quem assiste a série aí? Tem umas criaturas lá que tem pouca vida e dão um dano absurdo. É o caso desse cara, gente. Sem upar, ele já deu o mesmo dano, basicamente, do que o Giga. Upando, ele vai dar muito mais, obviamente, né? Eu acho que ele vai dar aí perto dos 20 ou 30 milhões de dano. Porém, a vida dele, um tapinha, ele cai, galera. Deixa eu ver se ele escala bem a vida. Eu tenho que perder muito ponto em vida pra deixar ele com 9 milhões. O outro tinha 140. É uma relação de custo-benefício, né? Qual será que vale mais a pena? Não sei. Ele tem algum ataque especial? Deixa eu ver. Indominus. Ele tem um grito aqui, né? Inclusive, é lindo. Lindo, lindo, lindo. Opa, apertei de novo. Como eu falei, gente, a classe Ômega, na minha opinião, é uma das mais bonitas que tem, velho. Esse vermelho com amarelo. E tem uma proteção ali, é o Ride Defense. Ah, ele me protege, gente. Ele não é igual... Enfim, eu não morro quando eu tô montado nele. Ele tem um ataque... Opa, o que, que é isso aqui? Tá pega, velho. Uau. Esse ataque é diferenciado, hein? Deixa eu ver o que ele faz. Na prática, né? Vai. Será que dá algum buff, alguma coisa assim? 18 milhões de dano, gente. Uau. E a gente nem terminou de upar ele. Eu precisava de uma poção de vida aqui, velho. Eu não tenho, né? Não trouxe, na real. Vou upar aqui um pouquinho de velocidade. Bem pouquinho, tá? Tipo, poucos pontos que eu tiro não vai fazer diferença, gente. Não vai. Acreditem em mim, tá? E olha, com 18, 20 milhões, gente, eu arriscaria bater naquele Ekus Demonic. Mas é aquele problema, né? Ele tem pouquíssima vida. Porque o Ekus acho que tem no 65 milhões. É. Não sei. Não sei se dá. Muito bem, eu só quero testar agora essa habilidade aqui dele de... Isso aqui dá algum buff, gente? É lindo isso aqui mesmo, o que que faz? Boa pergunta. 52 milhões, gente! Uau! Ah, eu vou matar aquele Ekus, gente. Ah, mas eu vou, hein? Cadê, ó? Ó. Cara, duas mordidinhas, ó. Vral. Vral. Nossa! Caraca! Muito bom, velho. Muito bom, muito bom. Insano. Não tem nem o que falar. De dano, gente, ele dá um... Dá um esculhambo no Giga, né? Mas, porém, de vida, o Giga dá um esculhambo nele. É uma relação inversamente proporcional, né? Ó o Puppet aqui, ó. Esse Puppet até hoje não saquei qual é que é dele, velho. Ele me dá polímero. É, o Giga, sem dúvidas, gente, foi aprovado. E criaturas, até algumas demônicas, gente, ele pode matar com facilidade. Mas é aquela. Ele tem que bater antes do que a criatura, que senão ele vai morrer. Ó, tem aquele Magmasauro, inclusive, ó. Cara, a gente consegue matar ele, eu acho. Eu vou tentar. Se ele morrer, paciência, eu vou tentar. Uou! Uou! Nossa, velho! Nossa, velho! Quem upou fui eu agora. Ele deixou uma bolsa. Ué, cadê? Eu tinha visto essa bolsa aí, hein? Ah, deixou ali, ó. Agora enxerguei. Tô numa região perigosa, inclusive, gente. Uma... Ah, é pra gente spawnar ele, né? Beleza, quem é que upou? Fui eu. Upei um nível, vou upar dano. É, dano não, vida. E é isso, gente. Tá testado. 52 milhões. Absurdamente absurdo. Valeu a pena, né? Eu só tenho que testar depois isso aqui, gente. Pra que serve esse negócio aí? Mas...
beleza, Indominus. Eu... Ai, ai, ai. Olha o Terror Bird aqui. Ó, ó, ó. Eu lá tenho medo de Terror Bird? Vacilo, velho. Aí, ó. De prima, galera. É um hit só, velho. Tá. Pra eu não abusar da sorte, galera, até porque ele está com a vida baixa, eu vou recolher ele. E agora, ó, vídeo de hoje, gente, mais de 30 minutos fácil, tá? Vamos em busca da criatura que a gente queria, que eu já nem lembro mais qual é. Só deixa eu confirmar aqui. Fiz o farm com os três. Beleza, tá feito, tá feito. Malin, agora é com a gente, hein? Vamos nessa. Temos aqui uma notícia boa e outra ruim, pessoal. Achei uma mantícora que tá ali, ó. E teoricamente, não vou falar que é fácil domar ela, não é. Mas, eu acho que é mais fácil que o Mega Pitex que dá porrada na gente, né? Vamos lá, gente, vamos se aproximar. Só que nós temos um problema, gente. O Malin, ele... Ai, caraca, explosões. Ele só consegue dar coice quando ele tá no chão. E a Mantícora, obviamente, voa. Ai! Nossa, ele me dá porrada. Vai, Malin, derruba! Será que caiu? Não caiu? Tu tá de brincanagem. Faltou um, galera. Um coice nela. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Ela tá fugindo. Ela tá fugindo a pé ainda, velho. Que mantícora aleatória. Pera aí, pera aí, pera aí. Não! Não é possível, velho. É muito azar, velho. Tudo que aconteceu no vídeo passado vai se repetir? Não. Hoje não. Hoje eu garanti que eu ia pegar esse bicho aí. Vamos lá, gente. Mantícora, eu não quero nem papo com você, ó. Só vou recuperar meus itens e vamos voltar lá. E é isso aí. Bora. Piterão, me ajuda. Cara, que susto. Achei que o Malin tava morto, gente. Jamais, né? Malin está vivão. Só que o problema é que a Mantícora sumiu, né, gente? Só isso. Ai, ai, ai. E agora? Ah, sumiu nada. Tu tá aqui, né, minha querida? Muito bem. Pessoal, ela tá voando, então obviamente é difícil de acertar ela. E a gente vai pro nosso plano B. Na verdade, ela vai descer. Ai, caramba, tem um demônio aqui ali, velho. Ai, que maravilha. A Mantícora tá atrás da gente, pelo menos isso. Ela desceu. Mano, dá coice, velho. Não, velho. Pessoal, nós temos um problema aqui, ó. A Mantícora agora tá voando e, pelo jeito, ela não quer descer. Bom, o que que eu posso fazer agora? Eu tenho aqui algumas bullets que a gente vai testar, ó. Tem a potente e tem a toxic. Sério mesmo que eu só tenho isso? Ai, meu Deus. Que susto, velho. Eu vou ver qual que é a mais forte pra gente atirar nela. Provavelmente é a potente, né? Na verdade, eu tenho que ver... Quanto de torpor que isso daqui dá em algum dino qualquer aqui. Pra gente ver se vale a pena, né, velho? Senão nem... Se der pouco torpor, não compensa. Mas é uma ótima saída pra gente domar a Mantícora. Ó, tem um Dodorex ali. Opa! Dodorex, galera! Ótimo! Mais legal ainda... Putz, o demônio que tá ali, velho. Tu tá de brincanagem comigo, né? Tá. Espero que eu não morra, gente. Só isso, tá? Ó. 4 mil de torpor? Você tá de brincadeira comigo? Ui! Tá vindo. Ó o bicho vindo, moleque. Ai! Nossa! Coice, coice, coice. Coice! Não tá pegando coice nele? 1, 2, 3, 4, 5. Mais um! Não corre, Dodô. Coice nele, caramba! Travou, velho. Não é possível. Olha lá! Quando destrava, ele errou o coice. Mentira! Eu acertei esse coice. Ah, agora ele vai lá onde tá difícil, né? Dodorex, eu quero você. Eu não quero nem a Mantícora mais. Lindo, lindo, Dodorex. Lindo, vem cá. Ah, gente. Por um... Beleza, pelo menos ele tá indo numa área bem safe, né? Uau. Sai daí, Pegmastax. Sai daí. Vamos só ficar cuidando dele, gente, que eu não posso perder esse Dodorex de vista. Cadê o miserável? Ele corre muito, né? Ah, ele tá aqui, ó. Ihu! Tá na pedra. Tá na pedra. Beleza, vem cá, vem cá, vem cá. Corre, meu amigo.
corre, meu amigo. Aleluia! Galera, conseguimos derrubar ele. Eu vou até sair de perto. E eu derrubei até um Demonic Hole Hat, pessoal. Ai, eu acho... Ah, não, cara. Não é possível, velho. Eu derrubei ele, gente. Foi tão difícil. Voltamos, gente. Eu só espero que esse Dodô não acorde, velho. É só isso que eu quero, tá? E o torpor do miserável, gente. Nossa senhora, calma aí, calma aí. O torpor dele, galera, desce rápido, velho. Vai brincando. A gente bobeando aqui. Eu tenho que correr, galera, ó. Eu vou dar aqui alguns narcóticos pra ele. E vou correr pra casa fazer a Basic Boss Kibble. Lembrando que ele vai comer, deixa eu ver quantas. 13. Muito bem. A Mantícora, galera, esquece, velho. O bicho tenso de domar. A gente precisa fazer uma estratégia melhor. Talvez alguma trap pra prender ela. Que ficar tentando correr atrás do bicho é complicado, né? Até com o Dodo Rex, que é terrestre, é difícil. Imagina com a Mantícora. Mas, se tudo der certo, gente, Basic Boss Kibble a gente vai fazer. Daí a gente vai ter que domar um alfa. Daí eu já vou melhorar minha estratégia, digamos assim. E eu fiquei um pouco decepcionado, gente, com o tiro. Eu achei que ia dar muito mais torpor. Deu bem pouquinho, galera. Muito pouquinho. Então tá, depois a gente tem que ver bem certinho qual é a melhor solução, beleza? Deixa eu ver se o meu Indominus tá comendo bem. Tá de boa. E agora sim, finalmente, hein? Só falta faltar recursos aqui pra Basic Boss Kibble, né? Tem que fazer 13. Ai, galera, eu esqueci do artefato. Puta vida, velho. Essência de boss temos. Carne, tudo tem. Só falta do artefato. Muito bem. Cara, vamos lá atrás de artefato. E agora, gente, eu vou até com o piteirão. Ai, caramba, que é mais rápido, tá? Já voltamos aí. Pessoal, eu confesso pra vocês que eu peguei rações aqui com o Mano Andrew, tá? Eu não... O artefato, gente... Todos aqui os artefatos do Lost Island são em cavernas. A gente até poderia ir. Mas ia dar um rolo, sabe por quê? Simplesmente pelo fato que o Dodo Rex, o torpor dele desce muito rápido. Então, eu ia perder um tempo insano tentando dar torpor, indo pra lá, me preocupando e, enfim, ia gastar um tempão, acho que não valeria a pena a gente fazer isso, tá? Mas, quando a gente for domar os próximos bosses, galera, daí eu vou pegar artefatos na raça. Beleza? Só para constar. E aqui tem alguma criatura de Lightning, galera, eu acho. Ou Dark. De qualquer forma, estamos aqui. Beleza. Eu vou mandar aqui um Tame Helper brabo nele. Dodo Rex, só acorda, meu parceiro. Vamos embora desse local. Mas antes disso, ó, capricha no like, gente, porque esse vídeo não tá tão longo quanto eu gostaria, mas deu pra fazer tudo que a gente fez. Ai, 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 que é isso aí, velho? Mano, come logo. Tá vindo um bicho muito feio pra cá, velho. Tenho certeza. Come! Antes que caia o jogo, antes que aconteça qualquer coisa, velho. Aí. É isso. Boa. Galera, deve ter alguma criatura insana por aqui. E esse cara aqui, ó, Demonic Rowrat, galera. Vamos matar ele. Mas eu acho que você não doma, não consigo fazer ração. E o legal de matar ele, galera, é que a gente já vai pegando o Blood dele, que é usado pra fazer a ração do próprio Demonic, né? Beleza. E pra que eu quero Boss Kibble? Nossa, gente, que insanidade é essa aí, ó. Tem alguma criatura bizarra aí na parada, velho. Olha, se eu ficar por aqui, eu acho que eu vou morrer. E o piteirão... Eita, nós, velho. Olha isso, minha gente. Quem é que tá aí? Tem o Electric Feather Light, mas não é ele. Definitivamente que está fazendo isso. Buffon Megatherium, galera. Ah, caraca. Será que... Buffon Megatherium. Eu sou louco pra domar esse bicho aí também, galera. Agora a classe do Buffon, ó. Tô de olho, tá? Inclusive, vocês estão falando muito pra eu domar o Buffon Ferox, gente. É a próxima criatura que eu quero. Mas o Megatherium é legal também. Só que com esse negócio de ficar escuro aqui... Cara... Eu acho que não rola eu querer domar ele ali, porque parece que tá perigoso. E até porque eu deixei o Malin lá em casa, né?
Putz, velho. Mas que tristeza isso aqui, hein? Tudo isso pra um mísero... Enfim, sangue. Eu poderia usar outra criatura pra matar. Mas agora já foi, né? Um. Dois. Mais um, né? Mais dois, né? Mais três. Eita, pega. Um. Dois. E... Três. Cara, Demonic Soul, é isso que eu preciso. A gente quase acabou com a estamina do piteiro, pra vocês terem uma ideia. E agora eu quero vasculhar, ó. Quem é que tá aqui? Ó o Buffon Megatherium. Ah, gente, ele é nível baixinho, né? Pô, cara, eu quero domar você, mas você tá fraco. Tá fraquíssimo. Então vamos fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu ver. Será que o Dodorex precisa de cela? Será? Dodorex. Pior que precisa, né, velho? E vai boss essência, ou seja, a gente vai ter que caçar mais boss pra fazer cela pra ele. Loucura, loucura, né? Mas, seguinte, ó, Buffon Megatherium, gente, é o que eu tô querendo domar, é o que eu tô olhando, tá? Enfim, esse vídeo ficou mais longo do que eu imaginava, não deu uma hora, mas o episódio especial de uma hora, talvez seja o próximo. Beleza? Não esquece do like, gente, apoia a nossa série aí, tamo junto, um forte abraço, valeu e fui! É nóis!